Boa tarde, pessoal do YouTube. Estamos aí fazendo um vídeo do Renault Sandero. Nós vamos mostrar aí como trocar o retrovisor do lado carona, lado esquerdo. Esse retrovisor aqui tá com um vidro não original, então o reflexo dele não tá muito legal. A gente comprou um retrovisor novo, compramos aí no ferro velho, e a gente viu aqui como trocar o espelho, mas o espelho é muito complicado para tirar, ele é colado, é bem provável que na hora de tirar ele vai quebrar, então a gente resolveu trocar o conjunto inteiro. Ó, esse aí é o retrovisor que a gente comprou, a gente vai substituir esse daqui, tá? A gente viu aí que para substituir a gente vai soltar todo o forro de porta, e aí o acesso ao parafuso fica aqui. Então vamos lá. Aí tem que soltar aqui o cabo do comando do vidro elétrico.